Não se exponha, Harry. Vai morrer. Caraca, meu. Vale a pena roubar esses caras, porque eles têm moeda pra caramba. Medjay, me ajuda. Meus clientes reclamaram que uns animais estavam impedindo que eles chegassem até mim. Sei que um guerreiro como você não teria problemas em dar um jeito nessas feras. Preciso vender minhas coisas. Opa, tem papiro aqui. Ah, tá ali, ó. Deixa eu ver se tem algum crocodilo aqui perto, hipopótamo. Φωνή σας δεν βούλετε. Το γεγονός είναι ότι αυτός εκεί. Μανία γαντάραξε. Precisa de algo, camarada? Vendê-lo. Vamos recarregar. Você ouviu falar daquela nova barraca com tesouros do templo de Siwa? De um templo? Você enlouqueceu? Você não vai querer uma coisa roubada de um deus? Espera, são verdadeiros?
Bem-vindo! Nós vendemos muitos tesouros únicos. Isso deveria ser verdadeiro, mas é falso. E não é uma falsificação boa. Não é falso. É verdadeiro. Quer algum? Essa barraca é sua? Sim, é minha. Muitos tesouros únicos de Siwa. Nada é falso. Nada é falso. Você tem algo verdadeiro? Com certeza essas não são as suas melhores peças. Como assim? Elas são verdadeiras. No meu acampamento tenho coisas mais caras. Posso te levar. Não é longe. É só me seguir. Esse brasão de Medjai não é muito bom, sabe? Temos melhores. Quer algum? Eu gosto desse. Esses outros tesouros que você tem, eles são falsos também? Já falei. Nada é falso. Ah, como você sabia? Meus tesouros não são de verdade, mas não são falsos. Minha mãe tem uns de verdade. Ei, eu tenho um segredo. Já fui Medjai em Siwa. E vi os tesouros de verdade. Ah, não é justo. Eu que faço todos eles. Ninguém sabe a diferença. Não se preocupe. São boas falsificações. Não vou contar. Já disse, nada é falso. Você foi Medjai mesmo? Você que é falso. Ah, ei. Você é uma criança muito atrevida. Vamos ver o que a sua mãe tem. Vamos seguir pelo canal. Seja um guia, de verdade. Isso não faz nem sentido. Rios! Alça a N! Minha mãe! Ah, não! O que vamos fazer? Tem algo errado. Não tenha medo. Por sorte, eu sou de verdade. Fique aqui e se esconda. Ei, pare! Vou te pegar! Eu tenho uma bela espada. Você quer? Por Hades, quem é você? Ih, ter pena de você? Vou só te matar. Pena o hipopótamo não ter esmagado quando era criança. Cumprindo meu dever e adoro. Nemiusa! Pegue tudo o que quiser. Como disse a eles, não tenho nenhum dinheiro, mas tenho muitos tesouros únicos de Siwa. Mãe, ele não é um bandido. Ele é meu amigo. Obrigada por nos salvar. Você é de verdade. Desculpa por dizer que era falso. Ele nos salvou? Temos que dar algo a ele. Lembre-se, nós sempre retribuímos a gentileza. Tem uma coisa. Aqui. Essa é uma réplica genuína da Kopeche de Siwa. É muito rara. Não fazem mais dessas. Leve ela como prova da nossa gratidão. Mãe, ele já sabe de tudo. Obrigado. É uma honra. Sim, posso ver. Essa é verdadeira. Não há quase nenhuma como ela. Que você só viva anos felizes. Olha aí, réplica de Kopeche de Siwa. Muito massa. Ixi, outra sob maldição. Sangramento em acerto, dano de acerto crítico. Hum.
Meu segredo para estar um passo à frente é simples, preciso apenas me repousar nos ombros dos deuses. Aqui. Como é que eu sabia que era aqui? Aqui estão os deuses. Devia ser no ombro. Como tem serpente aqui, caramba!
A missão tá aqui pertinho, deixa eu fazer logo. Controle de pragas. Meu Deus do céu. Nossa, que susto, filha da puta. Puta merda, que susto. Caramba. Puta merda, que susto que eu levei, meu. Sentiu? Ou eu fiquei louco? Pode ser. Certo. Saiam da frente! Ei, você! Andy, vamos! Ei, que espécie de idiota é você? Vamos ver que jogador que morreu aqui. Mas você aí! Pare! Isso não é nada normal. Alto! Não saia daí! Devo tomar cuidado agora. Vingança por Clean D.
A galera tá tentando invadir esse lugar aqui e tá morrendo direto. Mac, nem Sobek nos protege mais. Eia! Homens mortos não precisam de armas. Então, que tal usar a dele? Encomenda especial. Vai ficar bem com você. Rápida, longo alcance. Perfeita para surrar seus oponentes. Essa arma tem resistência à água, facilitando a limpeza do sangue das vítimas. Posso testar. Posso testar. Rocardiano? Centenas de egípcios morrem de fome todo ano. Cadê os homens? Ei! Ei! Vai! O que significa isso? Os viadaporias que eles matam ex Alexandria? Mórias para as que vás matam tudo anestim. Alogos Praxis. Alogantrop. Você viu os olhos dele? Tem algo errado. Uma maldição. Isso é um mau sinal. Alguma coisa. Achei que os crocodilos de Crocodilópolis eram mansos. Não sei o que aconteceu. Petsuchos nunca atacou ninguém antes. Os olhos dele avermelharam. Você viu? Soube que está bravo com a gente? Nek. Até os deuses dão as costas para o povo. Onde Petsuchos está agora? O sacerdote Serretep levou os deuses de volta para a piscina no templo. Nunca vi ele desse jeito. Tem alguma coisa errada nisso tudo. Melhor eu dar uma olhada no pátio dos crocodilos. Rabi! Nem sinal do sacerdote. Petsuchos parece agitado. É melhor eu passar despercebido. Uma carcaça foi mordida, mas não comida. Tá muito escuro. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Alguém foi ferido na área fechada. Ele seguiu a escadaria. Um líquido de odor horrível. Ah, o fedor queima os olhos. Ah, Nek! Como é que eu entro ali, hein? Uma túnica de sacerdote descartada e coberta de sangue. Quem estava vestindo isso foi ferido. O rastro de sangue segue para fora.
mordido pelos crocodilos. O que ele estava fazendo lá? Anotação de um soldado de Ptolomeu. Veneno para crocodilo. Por que estamos nos metendo com deuses crocodilos? Misturar um frasco marrom com um preto em um frasco limpo. Somente um frasco por crocodilo na comida deles. Cuidado, se colocar demais eles vão acabar morrendo. Só os queremos doentes. Pegue o crocodilo maior, os outros são menos importantes. Não toque com as mãos, deixe a pele preta, queima que é um horror. Encontre-se com a envenenadora nas docas ao sul quando terminar. Melina, o hibisco, exatamente como a flor. Não vai errar o nome dela, outros já morreram por causa disso. Esse é o homem que envenenou os crocodilos. Ele estava recebendo ordens de Melina, o hibisco. Nome bonito para uma assassina. Ela está no arsenal naval de Neórion, ao sul. Quem ousa tocar em um deus do Egito? Vou caçar essa blasfemadora. Saiam! Depressa! Ilifiotes ανθρώπων. Saiam do caminho! Todos em Crocodilópolis. É necessário a segregação das comunidades gregas e egípcias. E pleon menos e orado. Άνθρωποι νουν απολές. Χιά! Χιάν τζεντένι! Του άντ γίνε καχά! Νε τζεμ χιάτσι! Essa tem que ser ela. Vestido roxo. Igual a uma flor de hibisco. Vai ser difícil. Muita gente morreu aqui. Este lugar é muito protegido. Ei! Hoje você vai encontrar o barqueiro. Espera aí. Você vai pagar, cadáver. Preciso sabotar aquilo ali.
Uma mulherzinha venenosa. Talentosa, mas louca. Sehtep. Ele era um sacerdote no templo. Deuses. Por que os sacerdotes têm ganância? O veneno era só uma armação. Pelo menos os crocodilos do templo não vão morrer. Preciso avisar o guardião. Prova que é preciso mais segurança. A presença militar será reforçada. Patrulhas frequentes do 34º quartel egípcio vão garantir a proteção de todos em Crocodilópolis. Guardião de Sobek, a doença não era um presságio dos deuses. Seus crocodilos foram envenenados, mas vão se recuperar. Envenenado, certeza? Por quem? Vão pagar com suas vidas! O próprio Sehtep é o responsável. Ele está tentando aumentar as oferendas dos fiéis. O quê? Sehtep é a mão direita de Sobek? Ele nunca faria isso. O que está me dizendo é blasfêmia! Ah, sacerdotes! Sempre presos às suas superstições. Você já sabe a verdade. Os deuses vão te julgar pelo que fizer com ela. Orokalos? Inapofanin?